para falar um pouco de integração contínua de testes de qualidade. Eu percebi que eu estou no track de Django, mas, na verdade, pouco dessa palestra é muito específico a Django. A maioria das coisas são específicas à qualidade, integração contínua, para qualquer aplicativo web. Então, vamos lá. Os aplicativos grandes, as empresas grandes, Facebook, Google da vida, todos acabam tendo um processo muito bem estabelecido, muito automatizado, de deploy, de qualidade e de integração. E aí você tem na outra ponta, você tem os pequenos, os times, às vezes é uma pessoa só, ou duas, ou três, ou quatro, que estão trabalhando num projeto bem menor, que acabam não tendo o tempo, o conhecimento e a motivação para estruturar um pouco melhor técnicas e softwares de integração contínua, de testes, quer dizer, automatizar mais o processo. E é uma pena, porque a gente, todo desenvolvedor sabe que a melhor coisa, quando você tem coisas repetitivas, é automatizar, né? É isso que a gente faz. Então, no final das contas, é uma coisa que não faz sentido você ter um processo de deploy, ou de integração, ou de teste, ou de qualidade, totalmente manual. E aí eu vim falar um pouco da experiência do lugar onde eu trabalho, mas no sentido de ser uma coisa que tem fundamento, uma coisa que a gente vive lá no dia a dia, não que seja uma receita para todo mundo, acho que cada empresa vai acabar descobrindo o seu próprio caminho. O lugar chama Universal Subtitles, é um aplicativo web que permite a legendagem e a tradução de vídeos pela internet. Ele é um software open source, quem faz ele é PCF, que faz também o Miro Player. Eu não sei se alguém conhece para Linux. É a mesma empresa. Começou como um subprojeto do Miro e acabou virando um projeto razoavelmente maior. A gente faz algumas coisas legais. O Khan Academy usa o nosso software para legendar e traduzir as aulas deles. Al Jazeera, a empresa de mídia do Oriente Médio também. Tem coisas com o New York Times, a BBC, tem parcerias novas rolando o tempo inteiro. E é tudo open source. Está lá no GitHub, no final dos slides tem código. Então, do que a gente está falando aqui? Eu acho que a gente pode começar a falar de uma situação que eu consideraria um pouco complexa, que é um software web de médio porte, a gente tem 60, 70 mil linhas de Python e mais ou menos 40 mil linhas de JavaScript. O nosso aplicativo ele é muito complexo de JavaScript, então ele é muito interativo, ele tem bastante código JavaScript. E a gente tem uma equipe pequena, eu acho que a gente... Nós somos dois developers e meio, porque tem um que trabalha só meio período. Então, é um bom exemplo de um time que não é um time gigante, com uma estrutura enorme. Quer dizer, eu acho que são coisas pequenas que nos ajudaram muito e talvez algumas dessas coisas possam servir para quem está aqui assistindo. Por que o nosso software, em particular, ele é muito difícil de testar? Ele é muito... Tem uma parte grande da inteligência e da interação que está no front-end. Ele acaba precisando trabalhar em múltiplos ambientes, então você tem os vários browsers, você tem alguns devices, tablets, uma série de situações que dificultam o teste e o controle disso. E o nosso software, ele acaba... Às vezes, dentro do nosso site, a gente conversa com APIs externas, então você pode legendar um vídeo que está no YouTube ou um vídeo que está no Vimeo dentro do nosso software, do site. E aí, software precisa conversar com todas essas APIs. Mas a gente também permite que você embede as nossas legendas em qualquer lugar. Então, você joga uma linha de JavaScript, você só linka para um JavaScript nosso e qualquer vídeo que você tenha, que a gente suporta, YouTube, Vimeo, HTML5, alguns provedores que a gente trabalha, vão receber um widget lá dentro. Então, nosso software ele acaba tendo que viver também dentro de páginas de terceiros. E isso é bastante complicado de testar, porque... Obviamente, você não tem controle desse ambiente, é um ambiente meio hostil. É difícil você fazer o teu software, especialmente muita coisa pesada de JavaScript, conversar bem com outros softwares em outros lugares que você não controla. O potencial para cagada é muito grande. E também o que acontece é a gente tem um fluxo constante, a gente bota entre 5 e 7 mil linhas de código por mês nova no software a essa altura. E a gente está lidando com novos recursos, novas especificações. O projeto é razoavelmente recente, tem um ano e pouco, então não é que a gente está movendo devagar, a gente está movendo rápido, muitas coisas grandes. E esses terceiros, as APIs, as bibliotecas, estão sempre mudando, é foda. Todos, YouTube, Vimeo, BlipTV, Dailymotion, Flowplayer, tem muitas mudanças de APIs. Quando você vai trabalhando no dia a dia, infelizmente, o workflow inteiro de trabalhar com terceiros não é tão fácil como você gostaria. Várias vezes você acorda e descobre que
mudaram tudo e nada mais funciona. E aí, você tem um dia bem divertido. Então, eu acho que a pergunta é, como que a gente encontrou para manter a qualidade? No começo, a gente tinha uma mentalidade, acho que um pouco mais tradicional. Então, a gente fazia um lançamento a cada 6 semanas, por aí. A gente tinha um processo de QA formalizado, testers específicos. E aí, o que acontecia, isso especialmente era meu. Toda vez que eu ia subir uma versão nova do site, eu ficava apertado, assim, morrendo de medo. Eu falava, meu, caralho, por que que não deixa isso assim? Tá tão bom, tá funcionando, deixa lá. E aí, aquele certo medo de fazer o release. E aí a gente percebeu que o que a gente precisava fazer era o contrário, olhar e falar, porra, mas isso aqui eu lancei um mês atrás, eu consertei um monte de bug, tudo tá melhor, eu tenho melhor o código tá mais estável, eu tenho que ter uma ansiedade para release, fazer o release, porque eu sei que o código agora ele é melhor, o site é melhor. Então a gente começou a entender que o jeito de lidar com o medo de subir uma nova versão era subir uma nova versão com muita mais frequência. E a gente passou de um release a mais ou menos cada 6 semanas para fazer um release semanal. A gente ainda, em princípio, não tem também muito motivo para fazer releases mais diários ou algo assim também. Você acaba entregando pouca coisa, tem uma hora que não vale tanto a pena você ficar fazendo entrega. Mas um por semana tem sido uma medida legal para a gente, porque, essencialmente, óbvio, você fez um feature novo, teus usuários vão ver esse feature imediatamente. Os bugs que estão sendo consertados ficam menos tempo afetando teus usuários. E assim vai. Então, isso é como a gente venceu o medo de fazer release, né? O release early, release often, faça release sempre. Então, o grande lance, eu acho que a questão de fazer o deploy, da qualidade, do release, é que você tem a interação dos processos com a cultura do time que você está trabalhando. E eu acho que nós, desenvolvedores, somos muito focados em software, porque a gente tem um pouco essa tara, que é legal. Mas, em geral, o software é só a corporificação daquilo. Então, muita gente que eu falo sobre integração contínua, a pessoa fala, ah, o Jenkins, mas o Jenkins é um software, né? Vem dentro de um processo, vem dentro de uma ideia, e aí o Jenkins pode ser um software apropriado para o que você quer ou não. Então, acho que o importante é você perceber no teu time, na tua equipe, na tua empresa, se existe essa preocupação. Quer dizer, nós somos uma equipe pequena que quer fazer lançamentos com mais frequência, com mais segurança, e termos mais liberdade para mudar partes grandes do código, arrumar a casa, derrubar coisas, sabendo que a gente não vai criar um caos. Então, o processo e a cultura da tua empresa, eles vão acabar sendo refletidos no software, né? Que você usa para gerir. A gente espera que sim, nem sempre é possível. Mas no mundo ideal, você vai acabar escolhendo as soluções que ajudam a tua cultura, que ajudam o teu processo a trabalhar, e não ao contrário. Então, para a gente não ter muito aquele fetiche do software, todo mundo fala que integração contínua é legal, então eu vou usar o Jenkins. Não, o que o Jenkins pode fazer para você? A gente tem que tomar um pouco cuidado das ferramentas para a gente não ficar escravo a elas. Então vamos lá, a gente vai começar um pouco então a falar da qualidade. Eu acho que todo mundo aqui conhece teste unitário, né? Eu não vou falar muito sobre isso, não é o ponto. O teste unitário, ele é muito, muito bom de fazer quando você tem questões, quando você está trabalhando com, você está testando coisas pequenas e, em geral, coisas menos ligadas à interação, à interface. O teste unitário, ele tem um foco muito pequeno, quer dizer, quando você consegue testar coisas pequenas, bem pontuais, ele funciona super bem. Então, o que acontece é, você começa a falar, a gente precisa ter teste unitário, e você vai achando os bons alvos para você começar a fazer teste unitário, você vai fazendo e vai fazendo. Depois de um tempo, você começa a entender que o processo se inverte. Então, eu jamais conserto um bug sem criar um teste que identifica aquele bug. Porque como que eu posso ter certeza que eu consertei a coisa certa? Então, eu acho que também para empresas e times que estão tentando fazer, aumentar a quantidade de teste de qualidade, também a gente ouve muito aquilo de TDD, que você tem que fazer teste para tudo, que existe um certo exagero nisso. Mas para mim, onde começou mais fácil foi entender um bug fix. Então alguém vem e te reporta um bug. Não importa se é um reporte formal, se é um amigo no wiki, ou você percebe o que quer. Então você decide que você tem um bug a resolver. Se você tem um defeito, ele é observável. Se ele é observável, você pode reproduzir ele no código. Então você escreve o teste que mostra que aquele defeito está lá.
Em geral, quando você faz isso, se é uma parte do código que você tem alguma familiaridade, você, em geral, você percebe como que você vai consertar naquela hora. Ele já te ajuda a pensar na tua solução. Então, hoje em dia, a gente não faz mais bug fix sem estar acompanhado de teste. E aí, obviamente, isso tem vários benefícios, mas um deles é regressão. Então, daqui a 2 meses você muda uma coisa, você nunca vai voltar a ter um bug que você tinha antes, porque teu teste vai apontar na hora. Então, você acaba tendo teste de regressão, que é uma coisa muito importante. Eu fico impressionado com o quanto de software profissional que tem, que vai ficando pior com o tempo. Nossa. Se você joga um pacote há muitos anos, às vezes você começa a ver uns bugs que estavam lá atrás. Você fala, porra, ninguém está testando o que já aconteceu. A outra coisa que os testes acabaram funcionando muito para a gente é, você tem um pedido novo de feature, tipo um caso de uso, se ele não é muito complexo, então o teu caso de uso é, a pessoa vem, embeda teu widget no site tal, ela está logada no site, então quando ela clica ela tem que ser levada, e você faz um caso de uso. Os teus testes, eles acabam funcionando como uma boa documentação dos casos de uso. Então, há um tempo atrás eu estava me mexendo em uma coisa e eu olhei e falei, cara, ninguém está usando esse negócio, eu acho que eu vou remover. E eu removi, aí eu rodei os testes, aí os testes quebraram. Quando eu fui ver, tinha um caso de uso super, super específico, mas de um parceiro importante para a gente. Então, se eu derrubasse aquilo, era usado super pouco. Eu varri os logs, é uma vez por mês, algo assim. Mas era importante para aquele parceiro. Então, e aí você tem a documentação de quem estava usando aquele software daquela maneira. E isso acaba sendo muito... E aí eu acho que também é importante pensar nesses testes 360. Então, você tem o que está lá no back-end testado, mas e o que está no front-end? No back-end, em geral, se a gente aqui está falando de Django, o Django tem uma infra de teste muito legal. Agora 1.3 já está puxando as coisas de unit test 2, que tem os assertions novos, tem o context manager bem bacana, então vale a pena usar. E a infra do Django é muito legal, ele tem... Agora, esse novo tem uns testes ótimos, do tipo, você pode fazer uma seção em relação ao número de queries. Então, por exemplo, se você tem um caminho do código que você espera que a hora que o cachê esteja quente, você nunca bata no banco, não pode bater no teu banco. Então, você consegue facilmente ter certeza que tal chamada nunca vai bater no teu banco de dados. Você consegue carregar tudo para a memória. Então, tem um monte dessas coisas que a biblioteca de teste do Django é bem útil, bem legal. No front-end, a gente agora está usando a biblioteca do Google Closure porque a gente já usa todo o front com a biblioteca deles. Então, fazia sentido deixar a infra de teste. Mas a gente também tem os testes unitários no front-end. Ups. E é um pouco isso, né? A gente sempre vê muito teste unitário no back, mas nem tanto no front. E à medida que as aplicações estão ficando mais complexas, mais ricas e mais complicadas no front, isso vai fazendo menos sentido. Afinal, é código, você vai ter que testar igual. E aí, obviamente, o que você vai testar nesse teste unitário do front-end? Basicamente, a lógica de negócios, a funcionalidade, quer dizer, você continua com a restrição do código teste unitário, que é, você tem que ter um foco pequeno de teste. Não é uma coisa muito grande. Então, a hora que você monta seus testes unitários no front e no back, está tudo pronto? Não. Agora você precisa rodar os testes. Quando você está começando, é tudo muito simples. Você tem 3 testes, eles demoram 40 segundos para rodar. É fácil, você faz, comita, roda, tudo bem. Mas os testes, eles precisam ser rodados, senão eles não servem de nada, eles apodrecem. Você vai mudando o software, eles já não atualizam. E a pior coisa é que nem documentação. Você tem testes que já não refletem, só é pior você não ter. É terrível. Então, o que vai acontecer é que você precisa estar rodando sempre. É tipo um rio. Então, os testes têm que estar lá o tempo inteiro acontecendo. À medida que você vai aumentando a sua cobertura de testes, você começa a encontrar um problema que é o tempo dos testes. A gente tem um software que não é muito grande, 60 mil linhas de Python, a gente também não tem uma cobertura de testes sensacional, mas ainda assim demoram de 10 a 20 minutos para rodar. Então é impraticável você muda uma vírgula no seu código e roda 20 minutos. Teu dia não vai muito longe. Então você tem que começar a descobrir umas estratégias para ter certeza que todo mundo está conseguindo rodar os testes e que o software está o tempo inteiro funcionando, muito perto de funcionar. E aí que a integração contínua entra. Quer dizer, o que é a integração contínua? É um processo, né? Ele começa, acho que no final dos 90, com a galera que estava também fazendo Agile e XP e tal, mas é um conjunto de práticas e princípios. A tua equipe está todo mundo comitando no mesmo branch, em geral, então todo mundo está trabalhando junto.
Está todo mundo fazendo os merges, então ninguém fica trabalhando no branch semanas e depois vem, e aí no dia de lançar, nada conversa. Está todo mundo fazendo merges com frequência. E a ideia é que, da integração contínua, esse é o princípio, é que praticamente você está numa situação onde a qualquer minuto, se alguém virar e falar para você, eu preciso lançar agora o software que foi desenvolvido há 10 minutos, eu posso. Então esse é o objetivo máximo da integração contínua, é de tudo estar pronto o tempo inteiro. Então a qualquer momento você pode olhar para o software e falar, ó, esse commit que é o terceiro anterior, que foi há 2 horas atrás, ele pode ser colocado no ar, está tudo perfeito. E aí que você começa a precisar de um software para gerir isso. Então, basicamente, o que o teu software vai fazer, ele vai ficar olhando para o teu código o tempo inteiro e ele vai rodar todos os teus testes automatizados. Obviamente, ele tem que te dar uma maneira de notificação, de você ver como as coisas estão acontecendo. E ele também vai empacotar, ele vai fazer o build. No caso de um aplicativo web em Python, tem pouca coisa para empacotar, né? A linguagem não é compilada, você sobe para o servidor, então não tem. A gente, por exemplo, usando o Google Closure, ele é todo compilado JavaScript. Então, a gente acaba tendo que montar um build. Então, tem um monte de problemas no Google Closure que você, com o tempo, pega um pouco a manha, mas no começo a compilação dele é muito agressiva. Tem muita coisa que funciona não compilado, e compilado dá problema. Então, pra gente, por exemplo, ele compila tudo e roda uma série de testes em cima do JavaScript compilado, e isso, puta, resolve muito problema, porque compilar nosso JavaScript inteiro demora uns 3 minutos para fazer. Então, eu não posso o JavaScript também, a cada 3 minutos compilo tudo, espero 3 minutos, dou um F5 na página, não funciona. Isso aqui é um screenshot vagabundo da nossa instância de Jenkins, e aí o Jenkins é um dos softwares de integração contínua. Ele chamava Hudson, e aí, enfim, uma confusão, agora o povo está usando Jenkins. É só para dar uma ideia, então na coluna da esquerda você vê uma sequência de commits, a hora, e depois você vê os testes. Ele está comendo um pouquinho a ponta, então, por exemplo, aquele pico vermelho foi quando eu fiz um merge de um branch que tinha uma cagada no teste, que só pegava lá, então, de repente, quase tudo falha, eu resolvi, então desce. Esses brancos é quando a gente estava alterando alguma coisa no Jenkins mesmo, então ele não estava pegando os testes, então parece que não tem nada. E você vai indo. E aí ele tem um monte de coisas legais. O nosso Jenkins, ele é público, o software inteiro livre, então você não pode entrar e administrar o nosso Jenkins, mas você pode ver a instância. Tá legal. Então, ok, os testes unitários do back-end, eu vou começar a correr porque a gente está chegando perto do final. A única coisa para rodar com o Jenkins, ele precisa saber que testes rodaram, quantos falharam, qual que é o teste que falhou. Ele tem uma série de coisinhas para ele ter essas interfaces bacanas. Então, o runner do Django não consegue dar um output que vai funcionar para ele. Você precisa fazer com um plugin específico, que é o XUnit. Aí você tem várias soluções, uma delas é um Django Nose, que é um Nose, que é o test runner famoso, aplicado para o Django para fazer a descoberta. Então, para rodar o teste de back-end é simples, você precisa só usar um runner apropriado. Assim, você instala do TechRock, dá uns pausos. O Django Nose, ele tem umas coisas de descoberta muito chatas, mas enfim, em tese funciona super bem. O front-end é um pouco mais complicado. Você agora, até o Google esses dias lançou também um treco de command line, inteiro headless para você rodar teste em JavaScript e tal. Mas o que a gente acaba fazendo lá é que a gente roda... Eu vou pular isso para falar um pouco na frente. A gente faz com Selenium. Então, a gente abre um browser virtual, roda todos os testes unitários, inspeciona aquilo e joga o resultado de novo para o Jenkins. E aí eu acho que é isso. Assim, a integração contínua é mais do que um software que você instala. É uma cultura de você saber que você está programando rápido, você vai quebrando coisas e você não tem medo, porque ali tem alguém olhando o teu código falando, porra, nego, volta, quebrou, isso não está certo. Mesmo numa estrutura complicada e grande, onde os testes são impraticáveis de você rodar toda hora. Vamos lá. E aí a pergunta é, a hora que isso está tudo certo, tudo bem? Você tem o teste unitário no front, no back, acabou? Não. A gente tem um grande buraco aí, que são os testes de integração, de interação, que é o browser e a interface do usuário, a GUI. E aí o Selenium é o cara bacana. Acho que Selenium todo mundo conhece mais ou menos, né? O Selenium basicamente é um software que ele deixa você controlar um browser automaticamente, programaticamente. Então, porque o browser é um ambiente muito hostil, muito ruim. É muito difícil você ter controle de como as coisas vão funcionar no browser. Então, tudo que emula browser costuma dar problema. Então, o ideal é você ter um tracker que nem o Selenium. Ele está comandando um browser ali. E aí você scripta ele.
E o Selenium bem feito, ele é o mais próximo do teste final que o teu usuário vai fazer. Você clica no botão de login, você coloca teu nome, teu e-mail, tua senha, você entra, você submete um conteúdo. Ele é muito próximo da interação final do usuário. Mas nem tudo são um mar de rosas. Os testes de Selenium costumam ser frágeis, porque eles dependem da composição do teu HTML. Então, se você muda o nome de um campo, de repente algum teste quebra. Outra coisa é, testes de Selenium costumam demorar para escrever. Se você tem um negócio chamado Selenium IDE, que você pode botar no Firefox, mas eles são testes um pouco demorados para escrever. E eles demoram muito para rodar, porque além deles terem o tempo que o JavaScript tem que executar no browser, o tempo que todo back-end tem que executar, o tempo atravessando a rede que o banco faz e todos, você tem um bando de tempos de coisas assíncronas no browser. Então você clica, o browser tem que mandar, esperar, volta a resposta, ele rende a página, você tem que ficar esperando, cheio de timer, porque você está sempre testando coisas assíncronas, né? Senão não tem sentido. Né? O teste Selenium é cheio de coisas assíncronas. Então eles também demoram para rodar. A nossa suite, que também não é uma suite enorme, ela demora quase 2 horas para rodar num browser. E aí você começa a ter um problema, que é uma certa acrobacia com o Selenium. Que é como você fazer essa dança complicada que é, porra, ele resolve muitos problemas, mas ele é difícil de escrever, ele demora para rodar, então você começa a ter que ter um pouco umas alternativas. As nossas basicamente foram, a gente tem um subset pequeno de testes que a gente roda a cada commit, e a razão disso é para ter certeza que o JavaScript compilado não ficou louco e mata tudo, e 2 ou 3 use cases mais importantes estão funcionando. Então esses vão demorar 5 ou 10 minutos e estão lá no Jenkins rodando o tempo inteiro. A suite inteira eu rodo ainda no Jenkins, mas uma vez por dia só. E aí eu rodo em um browser, quando eu passo todo mundo num browser que eu considero básico, no caso é o Firefox, aí eu rodo em todos os browsers que a gente suporta para ver. Porque é legal você falar, o software funciona no Firefox. Se eu estou tendo um problema no Explorer 8, é um problema do Explorer 8. Alguma coisa, né? Em geral, especialmente quando é Explorer, é sempre um Explorer. Mas você pode olhar e falar, tá legal, então agora eu só tenho que fazer um cross-browser, só tenho que fazer isso funcionar. Mas isso demora muito, se demora 1 hora e meia num browser, a gente está suportando 10, demora 12 horas. Aí claro que uma empresa gigante vai poder abrir 200 instâncias e monta um grid, não sei o que, a gente não pode. Então a gente tem que fazer um pouco esse malabarismo. Tem coisas como Sauce Labs, que é um aplicativo web que deixa você rodar os seus testes de Selenium num grid na nuvem. Então você pode falar, quero 20 máquinas e assim as minhas máquinas. Então também existem outras maneiras legais de fazer. A última coisa que eu nunca ouço falar em qualidade um pouco é monitoramento. Porque a hora que você sobe, você subiu o software, só que na verdade o problema só começou, né? Porque agora é que ele foi para o mundo de verdade. Então eu acho que a gente tem um stack de Django bem padrão. A gente usa Solr, Celery, Memcache, usa Redis, usa Banco SQL, MySQL também. Então você tem várias peças aí. E o site começa a ter jeitos de funcionar, ou jeitos de não funcionar, ou jeitos de funcionar estranho, quando algumas peças estão com problema. Então se o Solr quebra, algumas páginas param de ter conteúdo, mas não tudo. Se o Memcache quebra, idealmente a gente só tem o site ficar muito devagar. Na verdade não é isso, o Memcache a gente precisa dele para rodar. Então você tem que estar monitorando toda essa infra. Todo mundo está se conversando o tempo inteiro. E você tem que entender como que cada peça, quando ela não está legal, qual que é o impacto final no site. Porque a hora que você sai da infraestrutura mais simples, essas coisas ficam complicadas. E aí faz parte da ideia da qualidade você ter um tempo mínimo de serviço. Então é considerado um bug você demorar e a página demorar 40 segundos para abrir. Porque não pode. Porque você tem um carga de usuários grandes, então acaba sendo parte da tua qualidade entender que funcionar não adianta estar certo, mas tem que estar certo razoavelmente rápido. E a última coisa que a gente faz, porque a gente acaba usando Nagios, que é aquele treco que manda alerta e tem gráficos e tal, um software também de monitoramento. E você pode escrever um plugin, então a gente acaba tendo as coisas de Nagios tradicional, do tipo, ok, a engine está levantada, meus servidores de aplicativo estão funcionando. Mas eu tenho também monitoramento de métricas de negócio. Então, quantas pessoas, usuários novos eu tenho no mesmo dia? Já aconteceu da gente ter, por exemplo, sei lá, 200 novas legendas sendo enviadas por dia. E aí, de repente, num dia você olha e o dia quase acabou e você tem 2. E aí você fala, meu, tem algum problema no meio do caminho. Tem alguma coisa que nenhum teste pegou, que nada pegou, porque
o nosso fluxo despencou. E aí você vai lá e você realmente acha o bug. Por algum motivo específico, nunca foi coberto em nenhum teste. Então é legal fazer monitoramento de métricas de negócio. E a última coisa é o deployment, né? É, a hora que você vai desenvolvendo essa felicidade com fazer deployment, você vai perdendo medo, você vai também querendo melhorar ele. E aí, eu acho que o Fabric virou meio que padrão, né? Pouca gente que automatiza não usa hoje na comunidade Python. Fabric é muito legal, eu só acho que tem que tomar um pouco cuidado, porque o Fabric ele é muito simples de usar, ele é muito bem pensado, ele é legal, ele é leve, e você acaba usando o Fabric para coisas estranhas, do tipo provisionar o servidor inteiro. E ele não é feito para isso, às vezes vale fazer ferramentas específicas. E a outra coisa que a gente faz é, eu gosto de ter um Fabric que loga tudo que está sendo feito no servidor. Então, eu começo os deploys, ele está logando esses logs para um lugar externo, para o resto da equipe poder analisar. Deu um pau no deploy, todo mundo pode entrar e ver ao mesmo tempo. E a gente sabe se a gente ficou fora do ar, quanto tempo. Então, no final das contas, fechando, é a nossa busca por ter uma qualidade boa, fazendo entregas constantes, foi teste unitário no back-end e no front-end, um Selenium curto, que é esse Selenium que roda a cada commit rapidinho, que é só um cheque de sanidade, um Selenium longo, Selenium que é o mundo inteiro, Selenium cross-browser, que é o mundo inteiro em vários browsers, a infra de monitoramento, um deploy controlado, e aí eu acho que está acabando aqui, a gente ainda faz testes manuais, a todas as vezes que eu faço um deploy, ainda entro em pelo menos duas páginas importantes e clico, só para ter certeza que está todo mundo vindo. E é isso. Para quem quiser conhecer a Universal Subtitles, é universalsubtitles.org, o código está no GitHub. E é isso aí. Perguntas? Uma só pergunta. Primeiro, parabéns pela apresentação. São muitos assuntos que a gente acaba passando, né? E eu acho que a sua opinião, assim, fazer tudo isso funcionar é bastante difícil. E eu acho que mais difícil ainda é a disciplina de manter, né? De manter tudo isso funcionando. Você tem esse problema, assim, de, tipo, o teu CI ficar dias vermelho, esse tipo de coisa acontece, ou é todo mundo muito, muito disciplinado? Todo mundo é muito disciplinado porque tomou muita porrada, né? Então, eu acho que é um pouco que nem cinto de segurança. Então, a primeira vez que você fala, eu tenho que usar cinto de segurança, ninguém quer. Todo mundo acha um saco. E chega uma hora que faz parte da cultura. Então, a gente venceu um pouco esse processo. No começo, a gente levava isso menos a sério. Mas aí você faz um deploy, você caga a vida de muita gente, e aí você olha e fala, eu não posso fazer isso. Então, a resposta é, a gente virou disciplinado, mas foi muito difícil, muito trabalhoso, e em cima de muita porrada. E qualquer pessoa que falar que eles são naturalmente disciplinados, ou que todo mundo naturalmente faz tudo, eles estão mentindo. Quanto tempo? Meses? Eu acho que foi um processo de 6-7 meses. Mais perguntas? Não? Então, me dá os parabéns aí.